da 19ª Legislatura. A presidência solicita às senhoras deputadas e os senhores deputados que façam seu registro biométrico no tribunal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Não, ela é três páginas, mas é coisa simples. Suspender? Suspenso. A presente reunião da administração pública está suspensa. De pauta por falta de preço do município de Barão de Cocais, o imóvel que especifica. Esse projeto é de autoria, deputado Virgílio Guimarães. Relatora é a deputada Beatriz Cerqueira. Boa tarde, presidente. Boa tarde. Em Vossa Excelência, a palavra para proferir o parecer. Obrigada. Boa tarde, presidente. Boa tarde aos colegas parlamentares. Não, boa tarde à turma da educação, que já se encontra aqui no auditório, acompanhando as discussões da Assembleia Fiscaliza. E daqui a pouco nós vamos debater os recursos do Fundeb e o rateio. Meu relatório, presidente. Autoria do deputado Virgílio Guimarães, o projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Barão de Cocais o imóvel que especifica. A matéria foi publicada no Diário Legislativo de 5 de agosto de 2021 e distribuída às Comissões de Constituição e Justiça e Administração Pública. Aprovada no primeiro turno, na forma de substitutivo número 1, a proposição retorna a este órgão colegiado a fim de receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o 102, inciso 1, do Regimento Interno. Em observância ao disposto no parágrafo 1º do artigo 189 do mencionado regimento, transcrevemos ao final a redação do vencido, que faz parte desse parecer. A proposição em análise, na forma aprovada em plenária, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Barão de Cocais o imóvel com área de 814 metros quadrados, situada à rua Afonso Pena, naquele município, registrado sob o número 1684 do livro 2RG, no cartório de registro de imóveis da comarca de Barão de Cocais, para o funcionamento da Secretaria Municipal de Saúde, de Fazenda. O projeto estabelece ainda a reversão do bem ao patrimônio do Estado se fim do prazo de 5 anos, contados da data da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tiver sido dada a destinação prevista. Cabe ressaltar que, em 18 de novembro de 2021, o autor apresentou nesta comissão proposta de emenda ao vencido, com o intuito de dar nova redação ao parágrafo único do artigo 1º. A sugestão pretende alterar a finalidade constante no texto da proposição a fim de que o bem a que se refere o caput do artigo 1º passe a se destinar ao funcionamento de órgão da administração pública direta e também ao uso de interesse público do município. Faz-se necessário esclarecer que a proposição de interesse coletivo constitui princípio da observância obrigatória pela administração do Estado, pois no trato da coisa pública deve preponderar o que é conveniente para a coletividade. Nesse sentido, em todos os projetos em que esta Assembleia autoriza a alienação de imóveis estaduais, é fundamental que a destinação seja específica, indicando precisamente a finalidade a ser cumprida pelos entes. Dessa forma, nos termos do caput do artigo 76 da Lei Federal 14.133, de 2021, o qual prevê que a alienação de bens da administração pública é subordinada à existência de interesse público, devidamente justificado, a sugestão deve ser acatada parcialmente, pois o trecho que determina a destinação do imóvel para uso do interesse público municipal é demasiadamente genérico. Assim, incorporamos em parte a sugestão trazida pelo autor para que a finalidade do bem não seja mais a de abrigar a Secretaria Municipal da Fazenda, mas a de receber órgãos da administração pública direta. Nestes termos, a doação pretendida proporcionará a otimização do espaço público, além de propiciar o melhor funcionamento da administração pública municipal. Reiteramos, portanto, o entendimento dessa comissão de que a proposição se encontra de acordo com os preceitos legais que versam sobre a matéria e atende ao interesse público, podendo ser transformada em norma jurídica. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 2.953/2021, no segundo turno, na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1 a seguir apresentada. Vou ler a emenda número 1, dá-se ao parágrafo único do artigo 1º a seguinte redação.
Parágrafo único. O imóvel que se refere, o caput, destina-se ao funcionamento de órgãos da administração pública direta. Esse é o parecer, presidente. Obrigado, deputada. Em discussão, parecer. No decorrer da discussão, foi apresentada a emenda número 1, que deixa receber, uma vez que a senhora relatora a acatou em seu parecer. Continuando a discussão, não havendo que discutir, encerra essa discussão em votação. A senhora deputada e os senhores deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer foi aprovado. Projeto de lei 4.325/2017, em primeiro turno, autoriza o Poder Executivo da área município de Monte Sião, o imóvel que especifica. Autor é o deputado Ulisses Gomes, relatora a deputada Beatriz Cerqueira, quem conceda a palavra para proferir o parecer. De autoria do deputado Ulisses Gomes, o projeto de lei epígrafe visa autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Monte Sião o imóvel que especifica. Pretende autorizar o Poder Executivo a doar ao município o imóvel com área de 256 metros quadrados, situado na rua 15 de novembro, número 66, naquele município, e registrado sob o número 20.795, folha 245 do livro 3R, do Cartório de Registro de Imóveis da Comarca de Ouro Fino. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça informou que, para a transferência do domínio de bens públicos, devem ser observados o artigo 18 da Constituição Mineira e o artigo 76 da Lei Federal 14.133, de 1º de abril de 2021, que dispõe sobre licitação e contratos administrativos. Essas normas exigem avaliação prévia, autorização legislativa e licitação, além da subordinação ao interesse público. Nestes termos, e tendo em vista a documentação constante nos autos, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria com a emenda número 1, que apresentou, com os propósitos de retificar a identificação do imóvel e adequar o texto da proposição à técnica legislativa. Diante do exposto, opinamos, antes disso, importante destacar que, ademais, a Secretaria de Estado de Governo enviou nota técnica de número 81 de 2019 da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, em que se manifesta favoravelmente a alienação pretendida, uma vez que o Estado não tem projetos para a utilização do imóvel. Concluímos, portanto, que a doação do imóvel, objeto da proposição e exame, otimiza a utilização do espaço público, sendo, portanto, meritória e oportuna. Diante do exposto, opinamos pela aprovação. Projeto de lei 4.325/2017, no primeiro turno, com a emenda número 1, apresentada pela Comissão de Constituição e Justiça. É esse o relator, presidente. É o relatório, presidente. Obrigado, deputada. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra-se a discussão. Em votação, parecer. A senhora deputada e os senhores deputados que aprovam permaneçam como se encontram. O parecer foi aprovado. Projeto de lei 2215/2020, em primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Pouso Alegre o imóvel que especifica. Autor, o deputado Dr. Paulo, relator, deputado Robelém. Na ausência do relator, a presidência avoca a relatoria. De autoria, deputado Dr. Paulo, projeto de lei epígrafe visa autorizar o Poder Executivo do Ar Município de Pouso Alegre, o imóvel que especifica. A matéria foi publicada no DL de 10/10/2020, distribuída às Comissões de Constituição e Justiça e Administração Pública. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Vem agora o projeto deste órgão colegiado para receber parecer quanto ao mérito, nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 1º, Regimento Interno. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 2215/2020, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, parecer. A discutir, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra para discutir. Presidente, eu só quero, no momento da discussão, já trazer a justificativa do meu voto contrário a esse projeto. No imóvel funcionava a Escola Estadual de Educação Especial Prefeito Doutor Custódio, escola que foi municipalizada e cedida o imóvel no ano de 2020. A doação do imóvel ela vai extinguir, em definitivo, a existência da Escola Estadual no município.
Considerando que a municipalização, nesse momento, tem sido prioridade do governo em relação aos anos iniciais do ensino fundamental, a doação do imóvel vai impossibilitar a oferta do ensino dos demais anos do ensino fundamental à população pelo Estado, assim como a instalação de ensino médio e quaisquer outras políticas relacionadas à educação da rede estadual. Eu tenho observado muito a prática da Secretaria de Estado da Educação de se desfazer dos seus equipamentos públicos. Então, por esse motivo, eu vou me manifestar contrário ao projeto, porque eu não consigo compreender como que a Secretaria de Estado da Educação não tem política própria para nos municípios em relação a tantas demandas que hoje existem. E tem feito de uma forma muito prática a entrega dos seus imóveis. Todo projeto de lei que passa aqui pela comissão sempre tem favorável, posicionamento favorável do governo, mesmo quando nela funciona, ou funcionou até recentemente, uma escola estadual. Então, eu já deixo a discussão e meu posicionamento contrário no caso deste projeto de lei 2215. Obrigada. A matéria continua em discussão. Na hora, oradores inscritos, encerra essa discussão em votação. A senhora deputada, os senhores deputados, qual a própria maneira como se encontram? Aprovado com voto contrário, a deputada Beatriz Cerqueira. Projeto de lei 2480-2021, em primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Piuí o imóvel que especifica. Autor, deputado Zé Guilherme. Relator, ex-presidente. De autoria, deputado Zé Guilherme, projeto de lei em epífico visa autorizar o Poder Executivo do município de Piuí, o imóvel que especifica. A matéria foi publicada no DR de 25 de fevereiro de 2021 e distribuída às comissões de Constituição e Justiça e Administração Pública. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Vem agora o projeto deste ao colegiado para receber parecer quanto ao mérito. Nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 1º do Regimento Interno. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 2480-2021, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, o parecer. Para discutir, presidente. Tenho Vossa Excelência a palavra para discutir a matéria. Bom, presidente, na tramitação desse projeto de lei faltam várias informações, ou elas estão muito genéricas por parte de documento da CEPLAG. Tem sido reiterada a minha cobrança aqui, que é preciso que a documentação, ou os ofícios, ou o conteúdo por parte da CEPLAG sobre doação dos imóveis, precisam estar bem mais completos do que estão. Nesse sentido, eu vou votar em branco neste projeto de lei. A matéria continua em discussão. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão em votação. A senhora deputada, os senhores deputados, com a própria maneira como se encontram. Aprovado. Solicito a consultoria que oficialize a Secretaria de Governo para prestar as informações necessárias para darmos prosseguimento a esse projeto quando ele retornar em segundo turno. Como é primeiro turno? Ele não quer deixar. Não estou baixando diligência, estou pedindo para solicitar. Aí eles resolvem até o segundo turno? Eu só marco. Aí eu marco. Tá, apresento o querimento depois. Aí aprova semana que vem, não tem problema nenhum. Projeto de lei 2972-2021, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo doar ao município de São Roque de Minas o imóvel que especifica. Autora, deputado Cássio Soares, relator, ex-presidente. De autoria, deputado Cássio Soares, o projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar ao município de São Roque de Minas o imóvel que especifica. A matéria foi publicada no DL de 7 de 8 de 2021 e distribuída às comissões de Constituição e Justiça e Administração Pública. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição com a emenda número 1 que apresentou. Vem agora o projeto deste órgão colegiado para receber parecer quanto ao mérito. Nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 1º do Regimento Interno. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 2972-2021, no primeiro turno, com a emenda número 1, apresentada pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão em votação. As senhoras deputadas, os senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento da
Não, esse foi o acordo para a semana. É de Dubai, vai votar hoje? É, foi acordado na última reunião que a gente votaria o da Serra da Moeda hoje. Eu vou receber os outros, a gente vota na semana que vem. Presidente, passa-se, presidente, senhora deputada. Se tem um requerimento que é específico em relação a uma vereadora de São João del Rei, eu gostaria que o senhor avaliasse, se pudesse também votar nesta reunião, é uma congratulação, se pudesse ser recebido e votado nessa reunião. Consulto aos membros presentes. Se estão todos de acordo. Estão de acordo? Então, vamos votar o requerimento 10.000. Passa-se a terceira fase da hora do dia, que é compreende a discussão e votação de pareceres de proposições da comissão. Requerimento de comissão 10.844/2021, de autoria da deputada Beatriz Sequeira. A deputada que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 5º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater a situação do Monumento Natural Estadual da Serra da Moeda, MONAI, tendo em vista o projeto de lei 3.300/2021, em tramitação nessa casa, que altera os limites do movimento. Em votação, requerimento, a senhora deputada e os senhores deputados, que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Está faltando um aqui que ela pediu. E da visita também? É. Requerimento 10.843/2021, também de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Requer que seja realizada a visita à Serra da Moeda, no município de Moeda, para o qual sejam convidados o Ministério Público do Estado de Minas Gerais, a Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, para verificar a situação da Serra, tendo em vista o projeto de lei 3.321, em tramitação nessa casa, que altera os limites do Monumento Natural Estadual da Serra da Moeda, MONAI. Em votação, requerimento, a senhora deputada, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento de comissão 10.973/2021, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Requer seja formulado voto de congratulações com a vereadora Lívia Guimarães por sua trajetória de lutas na busca de uma sociedade mais justa e igualitária, pela sua atuação de destaque na Câmara Municipal de São João del Rei, em especial pela autoria do projeto de lei 7.563/2021, que dispõe que maternidade, casa de parto, estabelecimentos hospitalares congêneres da rede pública e privada do município permitam a presença de doulas durante todo o período de trabalho de parto, parto e pós-parto imediato, sempre que solicitadas. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação a vereadora Lívia Guimarães, Avenida Ministro Gabriel Passos, em São João del Rei. Em votação, requerimento. A senhora deputada e os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. A presidência recebe e solicita que seja pautado para a próxima reunião os seguintes requerimentos. Requerimento 10.849, de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Requer que seja realizada audiência pública para debater com a presença do secretário de Estado de Planejamento e Gestão a regulamentação da Lei Complementar 165, de 17/9/2021, que estabelece regras gerais para concessão de licença paternidade aos servidores públicos e aos militares do Estado. Requerimento 10.940, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Requer seja encaminhado ao diretor-presidente da Copasa, pedindo informações especificando detalhadamente os custos totais que foram utilizados na loja conceito de atendimento da empresa em Belo Horizonte, bem como o custo mensal de funcionamento e manutenção que esta estrutura representará. Requerimento 10.953/2021. Requer que seja realizada audiência pública no município de Belo Horizonte para debater o projeto do Rodoanel. Requer que seja realizada audiência pública para debater o projeto do Rodoanel, tendo em vista as divergências do traçado. Deixa eu.
Requerimento 10.954, deputada Beatriz Cerqueira, requer que seja realizada audiência pública no município de Betim para debater o projeto do Rodoanel. Os requerimentos são iguais, porque muda o município, também cada município. Requerimento 10.955/2021, também audiência pública para debater o Rodoanel no município de Brumadinho. Requerimento 10.956, requer audiência pública para debater o Rodoanel em Contagem. Requerimento 10.957, requer audiência pública para debater o projeto Rodoanel no município de Birité. No mesmo teor, audiência pública em Garapé. 10.959, no mesmo teor, em Nova Lima. Requerimento 10.960, no mesmo teor, município de Pedro Leopoldo. Requerimento 10.961, no mesmo teor, município de Sabará. Requerimento 10.962, mesmo teor, município de Santa Luzia. Requerimento 10.963, mesmo teor, município de Vespasiano. Requerimento 10.964, de igual teor, município Ribeirão das Neves. Requerimento 10.965, requer seja realizada audiência pública no município de Esmeraldas para debater o projeto Rodoanel. Mesmo teor é o requerimento 10.966, município de Sarzedo. Requerimento 10.967, município de Mário Campos. Requerimento 10.968, também deputada Beatriz Cerqueira. Requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, pede informações de esclarecimentos e apresentação de documentos comprobatórios que seguem. 1. Estudos que foram realizados para apontar como o projeto do Rodoanel, novo Rodoanel, irá reduzir a gravidade e o número de acidentes de trânsito do anel rodoviário, bem como que sejam totalmente disponibilizados os referidos estudos para conhecimento da sociedade. 2. Os estudos que foram realizados para averiguar a possibilidade de se alcançar a melhoria desejada com o Rodoanel, através do alargamento das pistas e das áreas de escape do anel rodoviário existente, bem como as respectivas obras e custos. 3. De qual parcela quantitativa e qualitativa do trânsito do atual anel rodoviário será deslocado para o novo Rodoanel? E quais serão as consequências positivas e negativas desse deslocamento? Sobre qual controle previsto sobre os tipos de veículos e cargas que trafegarão nas duas vias? E qual a dimensão dos impactos positivos e negativos do Rodoanel no tráfego a curto, médio e longo prazo? 4. Qual será a compensação ao município de Brumadinho que a construção do novo Rodoanel poderá ocasionar, já que nenhum dos acessos previstos no projeto está dentro do município? 5. As análises de risco relativas à construção dos túneis previstos para a obra. 6. Análises sistemáticas de possíveis impactos do Rodoanel sobre os aspectos estruturais, históricos e arqueológicos. 7. Os estudos dos 7 traçados alternativos que foram abordados pelo governo do Estado, conforme mencionado pelo secretário de Mobilidade, Fernando Marcato. 8. Os estudos de impacto ambiental que a obra irá ocasionar, bem como que seja exigido a apresentação do EIA RIMA. 9. Os critérios econômicos que determinaram a redução de 45,84% no valor da construção dos túneis entre as propostas 1B e 1C, sendo que houve aumento de 2,21 km de extensão entre uma proposta e outra. Requerimento 10.969. Também da senhora deputada Beatriz Cerqueira, que requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão pedido de informações, esclarecimentos e apresentação de documentos comprobatórios que segue. É requerimento semelhante ao 10.968, de igual teor.
Requerimento 10.973/2021, também da deputada Beatriz Cerqueira, requer seja realizada audiência pública para debater as alterações promovidas pelo Decreto 48.209, de 18 de junho de 2021, que reestruturou o Conselho Estadual de Recursos Hídricos. Requerimento 10.971/2021, também deputada Beatriz Cerqueira, requer seja encaminhado ao Ministério Público de Minas Gerais pedir providência para que seja verificada a legalidade e constitucionalidade das alterações promovidas pelo Poder Executivo Estadual no Decreto 48.209, de 18 de junho de 2021, que reestruturou o Conselho Estadual de Recursos Hídricos. Requerimento 10.972, também da deputada Beatriz Cerqueira, requer seja encaminhado à Governadoria do Estado pedido de providência para que seja promovido um amplo debate com a participação da sociedade civil e da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, visando a revisão e o aprimoramento do Decreto 48.209, de 18 de junho de 2021, que reestruturou o Conselho Estadual de Recursos Hídricos. E o requerimento 10.970, também deputada Beatriz Cerqueira, que requer seja encaminhado ao governador do Estado pedir providência de informações e esclarecimentos acerca das alterações do Decreto 48.209, que promoveu a instauração do Conselho Estadual de Recursos Hídricos. Conforme encaminhamento da 47ª Reunião Extraordinária da Comissão de Administração Pública, que teve por finalidade debater as alterações referidas ao decreto. 1. Qual o justificativo do decreto? 2. Qual a justificativa da possibilidade do Estado intervir na escolha dos representantes da sociedade civil na composição do CERHMG. 3. Qual a justificativa para retirar as atribuições características do plenário, transferindo para as câmaras técnicas? 4. Qual o motivo da criação da Câmara Normativa Recursal, com amplos poderes, tomando lugar do plenário como instância deliberativa final? 5. Qual a justificativa para que o presidente da CERHMG designe os componentes da Câmara Normativa Recursal e das câmaras técnicas? 6. Qual a justificativa para que o Instituto Mineiro de Gestão das Águas seja o único propositor de pautas do CERHMG? 7. Qual a justificativa para o dispositivo que estabelece que somente os representantes do Estado poderão interpor recurso, quebrando a isonomia do plenário e a retirada de representantes da sociedade civil? Nada mais havendo a tratar. Eles se irão na próxima, né? Todos. E cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, determina a lavatura e encerra os trabalhos. Boa tarde e saúde para todos.